Vamos que vamos. E aí, pessoal, bom dia. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês? Depende do horário que você vai estar assistindo esse vídeo, né? Nós estamos aqui no sítio Salgado de Souza, município de Solônia, Paraíba, pessoal. Nós estamos mais uma vez aqui. Aliás, hoje nós estamos na casa do pai de Tico. Nós já gravamos um vídeo com o Tico aqui, né? Você pode ir aí no... Aliás, vou deixar na descrição desse vídeo o vídeo que nós gravamos com o Tico. Vai ficar aqui na descrição desse vídeo, beleza? Pra tu ir lá e conferir. Aí hoje nós estamos aqui na casa do pai dele, logicamente com o Tico aqui também. E nós vamos para uma missão diferente, pessoal. Aliás, bem diferente. Mas como o nome do canal diz, nossas coisas. Ou seja, tudo isso que é do interiorzão, nós vamos mostrar. Cultura, tradições, costume, etc, etc, etc. Beleza? Então nós estamos aqui, ó. Na casa do pai de Tico. Tico tá ali, ó. Ih, então já entregou, hein? Tico já entregou já. A missão, né? Tico tá aí? É, a missão já tá entregue. Tudo bem, Tico? Tudo bem. O desafio hoje, nós vamos para as abelhas. Hoje nós vamos para as abelhas, pessoal. É isso mesmo. Vamos... Quem nunca tirou mel de abelha, né? É, quem nunca tirou, hoje nós vamos tirar umas abelhinhas. E detalhe, Tico, nós tirava naquela época, era sem roupa, sem nada. Isso. E era a abelha selvagem, né? Era. Agora tem a roupa, tem o fumigador, né? Fumigadorzinho. É, tem a roupa. Tem a batedeira de mel que tá aqui em cima do carro. Aqui, ó. Batedeira de mel, né, Tico? É, tá aqui, hoje tá mais avançado, né? O negócio hoje tá melhor, né, Tico? É, tá mais avançado hoje, tá a batedeira aqui. E então tá a prensa ali de botar o mel. Tá aqui a prensa aqui, ó. A prensa tá aqui, né, Tico? Tá, a prensa tá aqui, nós chega e põe as capas aqui em cima e vai tirando. Aí depois põe na batedeira, né? Sim. Pra bater o mel. E agora nós vamos pro mato. Vamos pro mato, né, Tico? Literalmente, né? Isso. Literalmente. Não é... Lá pra onde tá as abelhas. Não é só o modo de falar, não. Vamos pro mato mesmo, né? É, pro mato mesmo. E aí, pessoal, estamos aqui bem no interior. Estamos no interior do interior, né? Vai vir a moto com reboque, né? Pra nós trazer as caixas de abelha. Ah, vai vir na moto com reboque? Isso, é. Aí, ó, pessoal. Tem que levar a moto com reboque porque... Porque as caixas pesam, né? É pesada. Daqui pra lá dá quanto... Dá um quilômetro? Não, né? Dá não. Mas dá mesmo assim. 20 minutos. 20 minutos andando. 20 minutos de moto. Essa de moto. Essa vai mudar. E tem umas aqui que nós vamos mudar. Daqui pra lá, pra onde nós vamos. Nós vamos logo pegar umas lá. Aí depois, quando nós vim, aí nós vamos mudar umas pra lá. Entendi. É isso aí, pessoal. Nós estamos aqui, ó. Interior é assim, pessoal. Tudo. Colocar aqui. Interior é assim, pessoal. Baixou, pai, mais liga aí. Aí, pessoal, interior assim, ó. Galinhazinha. Aí. Pintinho, só comendo, né? É. Todo mundo devidamente vestido, né? É, vestido. Equipado. É. E vamos embora. Espero não tomar nenhuma ferroada, pessoal. Tô sem costume, faz muito tempo, pode ser que o corpo não resista. É. É isso aí. Vamos Valeu. Continuar. Vamos pro mato. Segura. Eu acho que não vai aguentar não, pô.
Eu acho que vai tombar. Toma não. Olha a dificuldade para subir a moto aqui, pessoal. Olha a dificuldade para subir a moto aqui, pessoal. Olha. A motinha virou jumento, hein? Virou jumento. Aí, ó. E vamos embora. Vamos pegar o mel aí. Agora aguenta? É. Então vamos. Virou jumento a motinha, hein? Subindo de novo, pessoal. É isso aí. Rapaz, aqui. Aí. Rapaz, aqui. Pode ir, pode que vai. Bora. Esse é o canal Essas Coisas, pessoal. Dá um like aí, ó. Dá um like e compartilha aqui, ó. E vamos embora. Esse da mata brava. Opa, já chegamos aqui. Cheguei, pessoal. Já chegamos? Chegamos aqui. Vamos ver. Aqui é onde nós vamos vestir as roupas. Daqui pra frente tem que vestir a roupa, não tem? É, tem que botar as toucas, né? Daqui pra frente vai botar as toucas agora e vamos pras abelhas. É isso aí, tipo, vamos embora. É, vamos que vamos. Olha lá, dá logo a curva aqui. Faz a curva aí. É, faz a curva. Chegamos aqui no ponto onde estão os caixotes. E agora vamos colher o mel. Aí, ó, tô com a roupa também, pessoal, aí, ó. Aí, ó. É, devidamente equipado, né? É. É isso aí, pessoal. Senão, segundo o Tico aqui, essas abelhas são nervosas. São tipo. São nervosinhas, viu? São estressadinhas, hein? Fazer aqui a fumaça pra elas. Vai fazer a fumaça agora, né, Tico? É, fazer a fumaça aqui pra elas. Aqui. Então, filma. Aí tu usa o quê? É palha de? Palha de feijão, uma caça. Palha de feijão. Feijão de corda, né? Que os caras conhecem. Feijão Sim. de corda. Pode ser. E um pozinho de serra. Pozinho de serra também, né? Isso, é. Aí, ó. Eu esqueci de perguntar teu nome. Tico eu já conheço. Ismael. É Ismael. Ismael? Ismael. É teu? É meu assistente. Assistente, né? Mas é da tua família? É. É Ismael de. É... A tia dele é casada com o Brazinho de Titi. Sei. É, Brazinho de Titi. Conhece? Conheço. Brazinho. Sei, sei. Pronto. Beleza. É. Então vamos aí. Olha, já tomou a primeira queimada? Já. Eu vou colocar minha luva, cadê minha luva? Tira o bicho mais grande. Bota ele em pézinho. Tá em pé. Aí. Feijão, tá feijão. Queimada já. Tico, aí eu tava falando com teu pai, ele falou que aproximadamente 10 anos que ele mexe com essas com a abelha? É. 10 anos? 10 anos já. E de uma tirada pra outra, Tico. Ele falou que é em torno de 2 meses ou mais? Isso. Mas só que ele tá meio nervoso aí, não tá tirando mais não. Aí eu tomei de conta agora. Entendi. É. Então, de uma tirada para outra, pessoal, em torno de dois meses. 2 meses, é. E digamos assim, depois que passou 2 meses, você volta lá para tirar de novo. Isso. Aí você consegue colher uma média de quanto? É porque depende da floragem, né? Depende muito, né? É, da paisagem, né? É. Na época da alta produção, por exemplo, não compara com a baixa produção, né? Não, é verdade. Muito diferente, né? É. A semana passada a gente veio e tirou em torno de 45 litros. Só que nós deixamos uma sem tirar, tá? 45 litros, vocês pegaram quantas? 8 colmeias. 8 colmeias. Foi. Então 8 colmeias, pessoal, eles colheram 45 litros de mel. Fala quilo, alguns falam litro, né? É. Nós estamos bem aqui na mata mesmo, pessoal. Escuta o canto dos passos, pessoal. Do concrio. É concrio, hein? É. Concrio, hein? Eles já sabem, hein? Já tem tempo que eu não ando no mato. Só sei daquele... Bem te vi! É. Só sei de bem te vi, só. Bem te vi, é. Daí eu concluo. Isso aí. Então fazendo fogo aí. Vai continuar aqui. Essa daqui, né? Essa daí você tirou agora há pouco? Já. Tirei na semana passada. Pode chegar lá perto, cara. Elas não podem ir com as pernas. Aí, pessoal. Nós já vamos num aqui, ó. Vou mostrar um aqui pra vocês aqui, ó. Aí vocês... Faz quanto tempo que vocês tiraram essa daqui, Tico? Essa daí já tirou a semana passada. Semana passada, pessoal. Foi. Semana passada, pessoal. Aí, ó.
Eu tô ficando meio nervosa, pessoal. E as que nós vamos tirar agora, Tico? São quantas? Tem uma aqui que ela tava arriada, aí eu mudei, levantei a caixa dela, aí não tirei. Ah. Não tirei ela, aí vamos tirar ela e trazer mais duas pra cá. Ah, nós vamos tirar uma aqui e pegar duas de lá pra cá. Lá pra trazer pra cá. Tá aí. Tico é desenrolado, viu? Tico mexe galinha, gado, tem casa de ração, mel de abelha. Mel de abelha. E o que mais? Tico, que coisa? E muita coisa. Porco, tudo. Porco, né? Porco. Enfim. Gado, tudo. Gado, tudo. É. Sim, aí vocês, esse mel pra vender? Pra vender, né, Tico? Pra vender, é. Aí vocês já tem encomenda já? Já tem comprador certo, né? Não, eu ponho lá na casinha de ração lá e vendo, é R$30 o litro. Tu vende a R$30 o litro, né, Tico? Isso, lá na casinha da ração. Eu levo pra lá e vendo lá mesmo. Ah, então. Passou. Então, o pessoal quiser se interessar, eles podem entrar em contato? Pode, pode. Pode entrar em contato, pessoal. Eu vou deixar o telefone de Tico na descrição do vídeo. Então, você entra em contato com o Tico e, enfim, reserve seu mel. É. Aqui é natural, né, Tico? Natural, natural. Você não põe nenhum tipo de produto, não? Não? Aqui é só a só natureza. Natureza. Aqui, natureza. Pessoal. Pra você ver aqui, ó. Na caatinga braba aqui, ó. Que o mel é doce, hein? É. Parando as luvas, né? Parando as luvas pra nós ir mexer com ela. Agora vocês estão preparando a luva, né? As luvas, é. Né? É, pensando na luva aqui. E detalhe, já tá quase escurecendo. Que horas que é? Já tá umas 5 horas. Já, não, né? Não trouxe aquele faixilete? Não, mas ali é rapidinho. Ah, aqui é só pegar, né? É, pegou ali, é ligeirinho, rapidinho. Beleza, então aqui é só pegar. É. Rapidinho. Agora lá demora mais um pouco, mas tem energia, né? Ah, lá já tem energia, né? É, lá tem. Dá pra se virar. É. Tico, eu lembro quando eu vinha pra esse mato assim, eu lembro, sabe o quê? Da época que nós faixeava isso. É bom demais, né? Bom demais, hein, Tico? É muito bom. Muito bom, hein? Lá em São Paulo eu não tava vivendo. Eu não tava vivendo, não. Depois que eu cheguei aqui, eu acho que renovei uns 10 anos. 10 anos mais ou menos. Só na natureza, né? Entendi. É muito bom. Verdade. Não tem poluição, não tem nada. Verdade. Muito bom, né? Como se diz, cada atividade é uma diversão, né, Tico? É, uma diversão. Você não se estressa. Lá em São Paulo, quando você vai fazer uma atividade, você volta estressado, né? Estressado, é verdade. Volta estressado. Aqui não, aqui é só diversão. Aqui é muito bom, pra falar a verdade. Aí, ó. Eu mesmo, eu gosto demais do meu cariri, né? Nosso caririzão aqui. É. O nosso vídeo que nós fez, quer dizer, o vídeo que eu fiz com você lá, Tico, já tá com 8 mil pessoas, né? É. 8 mil pessoas já visualizou. Foi. Ai, maluco. Já tá tudo pronto, né, pessoal? Tá tudo pronto, vamos pra abelha. Tudo pronto, então vamos embora. Vamos pra abelha agora. Agora vamos lá, pessoal. Quer ir na frente? Não, vamos vocês na frente, que eu vou pegando aqui. Vamos. Vou filmando vocês aqui de trás aqui, ó. Vamos pra ela. Agora vamos pegar a abelha, pessoal. Tudo é caixa, né? É. Você sabe quantas são? Quantas caixas vocês têm? Tem 9. Tem 9 caixas vocês, né? Fora de lá, vai pra cá. Fora de lá, né? É. Já veio aqui, pra essa aqui já. Vocês já vieram aqui, né? Ah, entendi. E aqui é dentro do mato fechado mesmo, né? Era mais fechada, né? Aí, ó. Esse é canal nossas coisas, pessoal. Aí. Vamos mexer com essa aqui. Essa aqui foi a que ficou. Essa daqui, né? Aí, foi isso. Aí nós vamos mexer com ela. Uma fumacinha pra não ficar muito nervosa. Uma fumacinha nela. A abacaxinha dela, ó. Ó, pessoal. As abelhinhas. Vamos levar essas coisas aqui, né? Nunca logo aí. Se ficar encostada aqui atrás no pescoço, ela ferrou? Não. É. Não, não ferrou, não. Não ultrapassa a roupa, não. Ó, pessoal, lacradinha de mel, hein? Tá lacrada de mel? Tá lacradinha. Levar com tudo isso? Vamos levar com tudo. Dá uma fumigada aqui. Deixa eu tirar uma capa pra mostrar aqui. Vamos vai pegar uma pra mostrar aí já? É, vou pegar uma aqui pra mostrar que nós vamos levar com tudo ela. Como é que tira, né? O pessoal vê. Vaga. O pessoal vê como é que tira as capas, né? É. E eu vou do outro. Olha aí, pessoal. Lacradinha de mel. Lacradinha mesmo. Aí, ó. Show de bola. Tá pingando aí de mel. Tá pingando. Olha o melzinho pingando. E aquele mel escuro, hein? É. Aí, ó. Rapaz, dá uma fobia, viu?
vendo a abelha assim, tá quase dentro do seu olho aqui, achando que ela vai picar, hein? Mas só que ela não pica, não. Isso aí, pessoal. Estamos bem aqui no meio da mata, fechada mesmo. Pegando uma criação de abelha aqui que o pai... Na verdade, é você, né, Tico? Porque você falou que seu pai não tá mais mexendo, né? Não tá, que ele já tá velhinho, né? Tá velhinho, tá. Tá com 67 anos já. Aí não tem como mais. Só que era ele. Entendi. Eu era mais novo, aí fui embora. Era eu e ele. Aí fui embora, ele ficou sozinho. Aí agora voltei. Ele não pode mais, aí vim tomar de conta das abelhas dele. Entendi. Aí, ó. Aí, ó. Olha o mel aqui. Vai aqui, ó. Olha o melzinho dela. Olha como é que tá. Cheinha de mel, hein? Tem mel, hein? Aí aqui eu dou uma limpada nela. Aí o favo ninguém mexe. Esse aqui é só o ninho dela. O ninho dela fica, né? Ah. Ninguém mexe, não. Tiro só esse aqui. Tira só? E esse aqui fica. Aí eu pego aqui, ó. Ah. Dou uma limpadinha nele. Que é pra quando vir o favo, aí só é colocar aqui em cima de novo. Ah, entendi. E aqui elas pegam, emenda. Emenda a grade. Essa grade de cima, ela emenda tudo. Aí fica a rim pra tirar, né? Sei. Essas daqui vocês tiraram agora há pouco, não? Foi, né? Foi. Aventura total, pessoal, aqui, ó. Essa aventura dentro do mato mesmo, pegando a abelha aqui, tirando a abelha. Só que não é... Essa aqui já tinha ficado caindo. Quando ela chegou, o cupim tinha comido o pé dele, tava no chão. Aí nós levantou, ela ficou um pouco nervosa, aí nós... Ah, entendi. Elas saíram pra não ir, né? Não ir muito lá pra... as abelhas. Entendi, pra o enxame não sentir tanto, né? Isso. Não sentir tanto. Falta das operárias. É. Pronto. As produtoras de mel. Diretamente pra moto. Aí, ó. O reboque. Beleza, vamos nessa então. Pronto. É isso aí, agora vamos embora? Aí não deu. Você acha que dá quantos litros de mel que ele pegou ali, tipo? Esse aqui? É. Pelo peso dele dá uns 4 litros. 4 litros, né, filho? De 4 a 5 litros. Pronto, daqui nós vamos direto lá pra casinha. Aí vamos. Tipo, e ele balançando assim, não vai, o mel não cai não? Balançando? Não. Não, cai é? Não, cai não. Sim, daqui nós vamos lá pra onde nós saímos lá, né? Bater esse mel. E colher ele, aí vamos. Tem outra lá pra nós tirar. Aí depois nós traz ela pra cá de novo. Ah, entendi. A de lá também tá. Vamos colher o mel dela também? Isso. Vamos tirar o mel de outra lá. Então vamos embora. É, vamos que vamos. Vamos embora que tá escurecendo, pessoal. E é isso aí, pessoal. Aí, ó. Acabamos de pegar o. Isso que é aventura, pessoal. Isso que é aventura. Escurecendo dentro do mato aqui na Caatinga. Mata fechada. Acabamos de pegar aqui o favo de mel. O favo do mel, né? Da abelha, né? Colhemos aqui nos enxames, nas abelhas do rio. E vamos ver lá quantos litros vai dar isso aqui. E eu tô aqui dentro da caçambinha aqui, ó. Dentro da caçambinha com mel e vários tombos. E vamos embora. Tô aqui dentro do reboque. Vamos embora. Vamos de reboque. Reboque de moto. Estamos chegando aqui em casa aqui, pessoal, agora. Chegando aqui em casa. Aí, ó. Ai! Pessoal, acabamos de chegar aqui em casa. Mas, rapaz, esse negócio salta, hein? Salta igual jumento brabo. É, pior que é. Acabamos de chegar aqui em casa. Aí tô bebinho com a fumaça aí. E eu vou contar um vacilo que eu dei, como dá em São, vamos falar em São Paulo, né? Uma ramelada. Eu falei assim, ó. Eu já senti o gosto do mel. Aí, e eu esqueci que eu tava com o negócio na frente. Aí, pessoal, é como se diz aqui, né? Melou o dedo no mel e meti na boca. Mas como que eu entro na boca? Não passou. Como não que passou vai dar na boca? Que eu tô com uma... não tem como, né? Então, não tem cuma. É isso aí, pessoal. Vamos continuar aí, ó. Diz os caras, ô mico grande, hein? Foi o mico, foi? Foi o mico grande. Eu falei, já senti o gosto do mel. Quando eu meti, rapaz, o dedo no mel que meti na boca, eu tava com o negócio. Vamos.
Aí, galera, aqui é meu pai, que eu tava falando. Pai, tem quantos anos mesmo? 68. 68, galera, acertei, ó. Sabe a idade do pai, hein, Tico? Acertei a idade do meu pai. Disse que tinha 68. Aí, já como ele tá meio enfadado, né? Sim. Ensinou nós fazer esse serviço, aí nós estamos fazendo por ele. É isso aí. Manda um abraço aí, Deusinho. Um abraço aí pro povo de todo o canal do YouTube. É isso aí, Deusinho. Todo mundo vai assistir aí. É, todo mundo assistir. Parentada aí, nossa, espalhada pelo esse mundão, né? Assistir aqui o Deusinho apicultor. Deus, é mesmo, hein? Deusinho é apicultor. Deusinho é, como se diz, é estourado. É, estourado, é. É isso aí, vamos continuar aí, né? Vamos continuar. Nós vamos lá pra outra agora. Vamos pra outra, né? Lá. Aí nós vamos fazer o mesmo sistema. Vamos pegar lá e vamos levar pra lá e trazer o mel pra cá. Ah, então vamos nessa. É, vamos. Vamos nessa. Enquanto não fica de noite, né? Tá escurecendo, pessoal, aí, ó. Tá escurecendo, ó. Bem aqui no Sítio Salgado de Souza, município Solônia, isso, Paraíba, pessoal. É. E é isso aí, pessoal. Vamos continuar, né? Vamos pegar outro favo de mel aqui, ó. Olha o gato, olha o gato, olha o gato, olha o gato. O gato, o gato tá esperto, hein? Sim. Bom, pessoal, aqui é a casinha. A casinha do mel. Que é a casinha do mel, né, Tico? É, a casinha que tira o mel é aqui mesmo. Ah, vocês... É, poder... Vocês pegam lá e trazem pra cá. Isso. Eles pegam o mel lá, pessoal, e trazem pra cá, ó. É. Aqui vocês tiram da capa e... Isso, bate o mel todinho e já guarda aí. Já tem os tambor grande, é porque eu tô sem a chave agora. Entendi. Ele deixa o mel aqui dentro dessa casinha, né? Tem os tambor, que é pra enlitar. Entendi. É isso aí, pessoal. Vamos nessa? Senão vai escurecer. Abraço aí. Um abraço pra galera aí. Galera do canal aí. Manda um abraço pros colegas. Tá pimbinho, pô. Pimbinho, pimbinho. Vamos embora. Pega a faca, pega a faca. Vamos embora, senão vai. Escurece. Não sei se é porque esse negócio me deixa escuro. Sei que na câmera aqui ainda tá bem claro, mas no meu olho tá escuro. Por causa desse negócio no olho, né? Aí, agora. E aí, galera, cheguei na outra abelha. Essa daqui, o gado bagunçou com ela. Tá nervosa. Ih! Chegamos aqui, né, Tico? Cheguei na outra abelha. Chegamos aqui em outra abelha. Foi. O gado bagunçou com ela. Mas nós damos jeito. Nós damos um jeito nela aqui. Cortar essa bucha. Pra nós levar lá pra aquele ampliado lá. Lá de onde nós tava. Entendi. Aí vamos levar ela lá. Eu tô sem luva aqui. Se ela cair picar na minha mão? Não. Não vai vir aqui não, né? Não. É só pra quem vai pôr a mão aí, né? Isso. Aí, ó. Ela não... Tá tampando a boca dela aí, né, Tico? É, tampando a boca dela. Que é pra ela não se zangar. Ah, tu tá fechando pra não sair ninguém, né? Isso. Que é pra nós levar ela pra lá. Entendi. Aí chega lá, nós abre, tira o mel e deixa ela lá. Entendi. Vou dar uma ajeitada aqui, que tá, a caixa tá meio afastada. Tá afastada, tá afastada a caixa aqui. Tá meio nervosa. E a caixa tá meio. Aí eu vou dar uma ajeitadinha aqui. Ela magoadinha. Aí, cara. Tá com ela e ela fica meio nervosa. Ele tá me picando aqui. Dá uma fumaça. Dá uma fumaça na minha mão aqui. Afasta mais, afasta mais. Vai, não vai. Ela tá meio nervosa. Eu escondi a mão aqui, mas ela era a chave. Tive que correr, pessoal. Tá sem a luva e elas estão picando muito no meu braço, na minha mão. Tive que correr. Eu tava sem a luva, pô. Ela começou a picar na minha mão. Acho que tomei umas três picadas. Ah, não, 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 não,
A abelha botou pra correr, pessoal. Vai fora! Aí, pessoal. Tive que correr lá. Abelha botou pra correr. Tava sem luva, sem uma luva. Tomei umas 3 picadas, saí correndo. Senão ia tomar mais picada. Ixi, ele vai. Tu tá trazendo mais abelha pra cá, não tá? E lá vem os meninos lá, ó. Os meninos estão vindo lá, ó. Estão vindo lá. Depois que eu arreguei, hein? Eu arreguei feio, né? Foi, não? Arregada, hein? Todo mundo arrega um dia, né? Aí, ó. Tava bravo. Rapaz, começou a vir em cima de mim com tudo, rapaz. Tomei umas 3 picadas, só aguentei 3 só. Saí correndo. Aí, esse menino pegaram aí, ó. Tico tá vindo aí agora. Mas Tico, tive que correr, hein? Ficou até uma luva lá, depois você pega. Correu, rapaz. Rapaz, não deu não, viu? Tava sem a luva e tomei umas 3 picadas, falei, é melhor correr. Melhor correr que eu. Não, mas. Nós tá tirando o mel dela, né? É, aí é verdade. Tem que ficar nervosa. Tem que ficar nervosa. De graça. A luva ficou. Aí, ó. Nas costas dele aí, ó. Agora pegamos os mel lá. Qual é o próximo passo agora, Tico? Agora nós coloca aí essas tapinhas. Tudo cheirinho, pessoal. Um cheirinho de mel. Cheia mesmo, hein? Tá? Cheirinho de mel. Tudo em mel aqui, ó. Ah, você põe ela aí, né? Isso. Vamos tirando ela. Tudo cheirinho de mel. Aí. Aí a rega. Olha como é que tá isso aqui, ó. É da rego isso. Aqui não sai não, mel. Ela tem, fecha, né? É, tem que tirar todo isso aqui. Ela enche os casos. É como chama esse negócio? Ah, tem um garfozinho de vocês pegarem? É, tem que tirar todinho aqui, ó. Aí o mel. Aí é bom que não cai, tá vendo? Aí ela fecha, hein? É. Mas só quando ela enche. Quando ela enche, é uma lacra, hein? É. É uma lacra, hein? Passa uma cerinha, né? Passa uma cerinha, né? É. Se quiser ir saboreando, já pode, né? Já pode? Já pode ir saboreando esse melzinho aqui. Olha. Mel natural, né? As capinhas cheias. Rapaz, tá gorda mesmo isso. Aqui, ó, já. Show mesmo, hein? Qual é o próximo passo agora, Tico? É descapelar esse mel aqui. Descapelar é. É. Como que? Descapelar é. É tirar essa cerinha que elas põem, né? Tampando. Ah. Assim, ó. Ah, entendi. Você tá abrindo, né? É, abrindo as capinhas dela, né? As cachopinhas. É aquele tubinho, né? Ela dizia esse tubinho, né? Isso. Fazinha com os tubinhos e lacra, né? É. Bem inteligente demais, não? É, muito os... inteligente a abelha, hein? Os animais inteligentes, hein? Olha aí, ó. Aí limpa todinho ela. E vai tirando daqui e botando lá pra frente. Pra dentro da... da batedeira. A batedeira. Antigamente, tu lembra como que nós tirávamos no mato? Era tudo espremido na mão, né? Espremido na mão, era. Na mão. É. Hoje em dia é tudo mecanizado, né? É. As cachopinhas ficam tudo abertinhas, né? É a galinhazinha já no pulê dela aqui, pessoal. Aqui, ó. Na roça é assim, a galinhazinha ali no puleiro. E nós aqui colhendo mel aqui, com o Tico aqui, ó. Nós aqui colhendo mel aqui, ó. Pode ir saboreando esse mel aí, ó. Muito gostoso. É isso que eu ia... Tô pensando, hein, Tico? Já vou saboreando já esse mel, hein, Tico? Pode ir saboreando. Enquanto isso, vou saboreando aqui, pessoal. Porque... Olha quem tá aqui, pessoal. Olha.
No sítio é assim, ó. Pode olhar aí que ela... E ele tá comendo... Ah, como a abelha. Como a abelha todinha, pessoal. Olha o danadinho, ó. Não é que o filho da mãe tá comendo as abelhas? Enquanto eu tô com medo das abelhas, esse danado tá comendo, ó. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver outra. Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui. Agora, desce uma. Se descer uma, ele lasca, viu? Esse cara é um limpador, cara. Eu matava esses bichos demais, mas sabendo eu que ele faz a limpeza. Ele come todo tipo de inseto, cara. Principalmente aqueles insetos que fica na lâmpada, que entra pra dentro de casa. Ele faz uma limpeza geral. Eu não podia ver um não, isso. Mas hoje em dia eu vejo que o bicho faz benefício pro cara. Aí, ó. Opa, pegou um, olha. Não deixa uma não, pessoal, aí, ó. Pronto, pronto. Mais outra, vai, mais outra pra fechar com chave de ouro. Aí, ó. Comendo todas as abelhas. E vamos seguir por aqui. Enquanto isso, eu vou pegar um melzinho aqui. Esse é o sítio, pessoal. Essa é a roça. Essas são nossas coisas. Vamos embora. Vamos aí, continuar aí. Dá o mel aí. Agora, pessoal. Esses dois garotos aqui, ó. Olha. Agora esses dois garotos não tá deixando uma não, hein. Aí, ó. Aí, ó. Eles já comeram mais ou menos dois enxames de abelha aí, ó. O prejuízo vai ser grande. Apareceu outro aqui, ó. São três. Estão comendo as abelhas tudo. Vai comer mais ou menos um enxame de abelha. Agora o próximo passo é pegar daqui, né? É, pegar as capinhas. Você vai pegar daqui e colocar aqui, né? Isso, na batedeira. Batedeira. Essa batedeira, ela é elétrica ou manual? Manual. Manual, né? Manual. Você, tem, ah, tem o mão de vela aqui. Isso. É. Tem a mão de vela aqui pra girar aqui, pessoal. Aí, ó. Mas mesmo assim, né? Mesmo assim, se fosse pra experimentar a mão tudo isso aqui, quem aguentaria? Na maioria das vezes, o cabelo experimenta na mão, ele pode azedar o mel. E aqui não, aqui você só bater na máquina e você não... Entendi. E agora, tio, qual é o próximo passo? Agora nós pegamos essas que nós tá... Sim. Que nós tá coisando ela, é... Esses favos, né? Tirou... Isso, tirando a cera de cima, né? É, você abriu os tubuzinhos, né? É. Não sei como chama. É. Alguém deve saber o nome aí, pode falar aqui nos comentários. Aí nós coloca ela aqui, ó. Vamos ver aqui como é que tu coloca. Ah, tu põe ela em pezinho aqui. Em pezinho, é. Aí, ó. Ele põe em pezinho aqui, ó. Esse vídeo vai ficar meio longo, pessoal, mas vai... Mas vale é um vídeo... Vale a pena, né? Vale a pena, isso mesmo que tu... Isso mesmo, falou tudo. Eu ia falar isso, mas não veio a palavra, a frase correta, mas é isso que eu ia falar. Compensa, pessoal, ficar até no final e... Porque o vídeo é bom, hein? O vídeo é bom e o produto é bom, né? É bom. Aí, ó. Quem não gosta de mel? Aí, ó. Natural, ó. Aqui não é industrializado, não. E nem é... Tem algumas não. Todos os criadores de colmeia, eles põem produto, né, pra... É, pra abelha. Pra abelha, pra abelha fazer o mel naquele isso. Produto. Naqueles produtos que eles colocam. Aqui não. Aqui ela colhe aqui... nas flores mesmo, né? É. Enfim, natural, né? Natural. 100%, né? 100% natural. Nenhum aqui tipo de produto. É bom, serve de remédio, então. Que tem aroeira, tem... Sim. Por causa de planta medicinais, né? Planta medicinais. É. Planta medicinais. Escolhe, né? É verdade. Aí faz o mel. Verdade. Aí, pessoal. Aceita aí, ó. Tudo natural, pessoal. Aqui, ó. Natural, fresquinho na hora. E o bom é chupar o dedo assim, ó. Abraço pra Rede do Amendoim. Zezinho dos Porcos. Lugares que eu ando. Pedro Florencio. Wilson Souza. Esqueci de outro lá. Do grupo lá. Deixa eu ver aqui. Simão Pecuarista, Tinga Tizio. Ah, e Renato. Abraço pra todo mundo aí. Vai, Renato. Aí no Pará aí, né, Renato? Tem isso aqui, ó. Natural assim, ó. Aí, pessoal. É tanto mel aqui, ó. Que o reboco começou, poder dizer assim, mijar mel, né? Pingar mel aqui, ó. Literalmente aqui, ó. Aqui, ó. Ali, ó. Tá cheio. Nossa, né? Essa aqui tá gorda, hein? Olha essa, pessoal. Tá cheia, tá bem gordona ela, tá bem grossona, né? Se não der 2 quilos, não aperta. Vamos ali, ó. Olha. Olha. Aí, pessoal. Show de bola, hein? Opa, é duas capas. A grossura dessa. Nossa, que vê? Mostra ela assim, de lado, pra não ver a grossura. A grossura dela, pessoal, olha. Tá grossa, hein? Olha. Aí, ó. Só mel, hein, pessoal. Só no mel, né? Só no mel aqui, só chupando o mel, ó. Natural, hein? Natural. Esse é natural, né? Tirado agora mesmo, hein? É. Isso aí, ó. Ó.
Esse é natural, hein? Esse é natural. Tem umas pessoas que cria abelha, né? Mas eles põem aquelas... põem um produto para ela fazer mel, né? É, aqui não, aqui não é das plantas mesmo, aqui né? Aqui é da planta, aqui é medicinal. Medicinal mesmo, é tudo é, natural, isso? É natural, assim. Aí, ó. Deixa eu pegar daqui pra lá. Caiu essa aí? Tá solto, eu virei. Tá soltando. Quando rodar, tá mel, né? Agora, o próximo passo é? Bater o mel. Bater, né? Bater... É, já tá tudo aqui dentro já. Você colocou tudo aí, né? É. Coloquemos aqui. Colocou tudo aí, pessoal. As gradezinhas. Aí bater agora, é só girar aqui, ó, só a mão de vela aqui, ó. Aí, ó. Vai girar aqui e ele vai rodando, né? E vai soltando o mel. Aí, pessoal. Fica mel assim, né? Aí, ó. Vai moendo, moendo e o mel vai voando da carne. Ah, ele vai, o bicho vai voando, vai saindo, vai soltando, né? Isso. Vai soltando, soltando. É. Vai, ó, vai moendo e o mel voando na lateral. Aí demora, vai, demora pra ele sair ou não? Demora, demora um pouco porque ele não tá fixo no, no canto apropriado, não, sabe? Ah, não. Tem que segurar ela que ela fica saltando. Depois o próximo passo é, é colocar no, no litro, né? Isso, é. É, então, pessoal. É. Tá aqui a torneirinha. Tá aqui a torneirinha. O próximo passo é colocar o litro aqui e encher o litro, né? É. Aqui, ó. Coloca aqui, abre essa torneirinha aqui. Aí, pessoal. E enche o litro. Enche o litrozão. É. Já era. Já era. 30 reais é o valor. É só, o litro, é. É só ligar. É só ligar aqui. É só tem. Chamar no zap e já era. Isso, é. E tem. Pode ser naquele zap lá do. Do Tico Ração lá, né? Tico Ração. É, pode chamar naquele zap. Eu vou deixar na descrição, pessoal. Isso. O telefone dele eu vou deixar na descrição do vídeo. Beleza, pessoal? Ah. Então, pessoal, agora o próximo passo é encher o litro. Nós vamos finalizar. É. Como eu vou ter que pegar a estrada um pouquinho, pessoal. Vamos finalizar o vídeo por aqui mesmo, porque... Já tá ficando... Que horas que é? Quase 7 horas, né? Quase 7 horas da noite. Quase 7 horas, pessoal. Então eu vou embora, tem que... Enfim. 6:30, 6:38. Então, 6:38 já. 6:38, pessoal. Vamos finalizar o vídeo por aqui. É. Vamos mandar os divididos abraços, né? Mandar os divididos alô. É, pra todo mundo lá que tá assistindo o canal. Um abraço, né? E se quiser comprar o mel, é só ligar. Chama no zap. Isso, chama no zap. Chama no zap. E se tiver abelha pra nós tirar também, chama no zap que nós vamos. É isso aí. Lembrando que tu tá localizado aqui no... No sítio Saigado de Souza. Saigado de Souza, município Solânia. Zona Rural de Solânia. É. Abraço pra todo mundo que tá assistindo aí. Um abraço pra galera que tá assistindo o canal. É isso aí. Estamos aí. Estamos aí. Qualquer coisa é só chamar no zap. É isso aí. Abraço pra quem? Pra galera aí que tá assistindo aí, todo mundo aí. Pronto. É isso aí. É isso aí, pessoal. Vamos embora. Um abraço a todo mundo. Obrigado por assistir esse vídeo. Deus abençoe a cada um de vocês. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, galera.